Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Estamos todos aqui reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a Maria, Mãe de Jesus e nossa Mãe, nossa Rainha, que ela coloque suas mãos abençoadas antes das nossas, em todas as situações da vida. Agora, faça o seu pedido e coloque nos comentários aonde quer que Maria coloque a mão abençoada antes da sua. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha.
Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha. Põe a tua mão, minha rainha. Põe a tua mão antes da minha.